Gustavo buscou ajuda na SPX Clínica devido a dores e incômodos nos ouvidos. Um otorrinolaringologista diagnosticou uma infecção e tratou o problema com sucesso. Grato pelo atendimento, Gustavo indica a SPX Clínica a todos. Precisa de um otorrinolaringologista? Entra já em contato pelo WhatsApp 11 97547 2578. Pensou em saúde? Pensou em SPX Clínica?